Eis o ponto de vista do nosso editorial nesta quarta-feira, 20 de maio, em nome da rede Monobloco Auto Center. Com a pandemia do coronavírus correndo solta pelo país, é verdade que a política local deu uma sossegada. Ano eleitoral, previsão de que a eleição de outubro poderá passar para novembro, manifestações em banho-maria, pois elas poderão ser compreendidas como impróprias num momento como esse, pré-campanhas sendo preparadas nos bastidores partidários, enfim, um cenário que também foi afetado pela Covid-19. É um ou outro político, quer dizer, pré-candidato, que tem se manifestado expondo suas ideias, fazendo críticas ao atual governo municipal, sempre se posicionando de forma clara contra o tipo de gestão que ora vivemos aqui em Araraquara. Nós falamos de Coca Ferraz, do PSL, já prefeiturável, assumido e disposto a encarar as urnas, abrindo a caixa de ferramentas em críticas e opiniões contundentes contra o prefeito Edinho Silva. Mas nós falamos também do médico Luiz Cláudio Lapena Barreto, o doutor Lapena do Patriotas, que num tom mais baixo segura as rédeas da campanha com manifestações em menor escala que o próprio Coca Ferraz, mas que parece ter preparado uma campanha com nível bem profissional. É o que nós estamos vendo em relação a Coca Ferraz, o doutor Lapena, mas enfim, é o que nós temos visto. Temos visto até mesmo um Coca diferente das campanhas realizadas no passado, embora nunca estivesse ele na linha de frente. Agora não, como pré-candidato a prefeito, parece que ele se solta, assume uma postura de liderança e com uma estrutura que se afina à sua forma de pensar e agir, pode, vamos colocar bem, pode cair no agrado do eleitorado. Há 130 dias das eleições, aproximadamente, o coronavírus despejou um balde de água fria nos partidos. E disso é que o Coca Ferraz, o doutor Lapena, tem se aproveitado, pois PSDB, MDB, Republicanos, PDT, Podemos, ainda estão silenciosos e sabem de antemão que enfrentar Edinho Silva não será tarefa para político fraco. Aliás, o que me surpreende é o silêncio de antigas lideranças como Roberto Massafera, Marcelo Barbieri, Dimas Ramalho, que outrora botavam as mangas para fora, como contam os antigos, e entravam na disputa muito cedo. Quem sabe agora, mais escolados, experientes, né, antecipam um prognóstico de que as redes sociais haverão de definir as eleições deste ano. Se isso for melhor para eles, pior então seria para Edinho Silva, mais exposto às críticas que elogios, ainda que tenha em suas mãos a máquina pública, que lhe dá plena visibilidade política no dia a dia, junto às mídias. Quisera eu saber o que se passa por trás deste silêncio, a quarentena política escondida atrás de acordos. Quisera eu saber se continuaremos com a atual administração petista ou se haveremos de experimentar o sabor da mudança, da transformação, da descoberta de novos programas de gestão, de projetos que envolvam avanços na geração de emprego, na saúde, na educação, na segurança, que são segmentos básicos para que tenhamos uma cidade com mais qualidade de vida. Eis, então, o ponto de vista do nosso editorial,
em nome da rede Monobloco Auto Center.